Ô, filhão, vai tomar no meio do teu cu, tá? Folgadão. Não corre não, desgraçado! Você olha pra ele e fala, você tá fudido, meu parceiro, não brincou com a pessoa errada. Que mundo é esse tão cruel que a gente vive? Run. Ah, Zé da Manga! Trolei! Fudeu de vez!